Puxa o fundo, Drick! Oh! Oi! Calma. Fica aí no chão. Fica, Guilherme, fica, não sai não! Sai da bola, Pedro! Sai fora! Vai embora, freguês Santa Maria! Vai embora! Vai embora! Freguês Santa Maria! Vai embora! Erasmo! Parabéns! Valeu, irmão! Passando no meio. O vermelho também, viu? Vou enquadrar todo mundo, ó. Senão vai todo mundo preso. Tudo na briga aí, ó. Aqui, ó. Falei com ele, sai fora, eles no meio ali. Falei, sai fora. Ele tá cansado de perder pra nós, por isso que apela. Não aguenta mais. Ah, já estão aí, né? Vamos lá, gente. Isso aí, ó. Isso é mérito de vocês, tá? Caraca, ralaram o ano todo, debaixo de sol, de chuva, tá? Tá aí a resposta. Estamos lá em janeiro de novo, tá? Mais uma volta com um monte de gente. Se no começo do ano... Nada, velho, não era nada. Agora... Vamos ver essa torcida ali, ó, que ajudou, tá? Vamos lá, gente, vamos lá. Beleza! Ô, Lucas! Vem pra cá! Vai pra lá, para! Vai pra lá! Já perderam mesmo, os fregueses já foram embora, deixa eles embora!